Jucileia, Brunessa, venham ajudar agora! Jucileia! Jucileia! A mãe tá chamando! Oi, tu! Oi, tu! Tu! A festa era tua, Jucileia! Mas tu é mais velha! Vamos, as duas! Eu vou, mas fica sabendo que eu vou montar tudo pra mim, tá dando em cima do Peixoto. Ai, Curiapeste! Todo mundo sabe por quê? Porque ontem eu vi eles dois juntinhos, assim, ó, bem coladinhos, assim. Eu vi sim, tá? Tu acha que eu só cego com meus olhinhos aqui pequenininho? Não, eu consigo ver muito bem. Brunessa, eu nem acredito, eu vou te dar uma coça! Agora eles vão ver do que eu sou capaz. Vou invadir o sistema do computador do seu Leonardo e vou roubar toda a grana dele antes que ele chegue. Vou lá. Agora eu vou invadir o sistema do Leonardo. Vai ser agora que eu vou pegar aquela grana pra mim. Sem nenhum correto, idiota. Qual é a cena de energúmeno, será? Vou acabar com a raça daquela titia e aquele Leonardo. Que ódio que eu tenho deles. Ai, qual é a senha desse legúmeno? Eu tô cansado, que merda. Deixa eu pensar. Claro, né? A senha deve ser alguma coisa referente ao sistema da loja. Já sei. Com certeza. Essa é a senha. Vou transferir para essa conta aqui. Depois eu passo para cá. Levo aqui. Tcharam. Pronto. A conta tá sendo transferida pro meu nome, o dinheiro. Quanto menos ele esperar, vão achar que Tia Tere roubou o dinheiro deles mesmo, da empresa. Otários, mal sabem eles que eu tô por trás de tudo isso. Vou finalizar aqui, pra ele não perceber que eu que mexi nesse computador. Ai, mas mal sabem eles que vai ser eu que vou ter roubado todo o dinheiro e vou embora nessa merda dessa empresa. Eu vou embora. Chega de trabalhar. Agora eu tô rico, não é mesmo? Ai, ai, agora a vida que Deus pediu pra mim, pra aquela. Ah, daqui a pouco eu vou ligar pra aquela pessoa. Mal sabia ela que ela também tá rica, o nosso plano deu certo. Os otários ainda vão achar que a própria dona do dinheiro dela roubou ela mesma. Eu não sou malvado. Johnny, eu vim pedir pra você, pra ver se você não faz umas fotocópias dessas folhas aqui. Oi, seu Leonardo. Como o senhor vai? O senhor trouxe umas folhas pra mim bater xerox? Pois é, eu não vou poder fazer pro senhor, porque eu não quero mais saber dessa merda. Como assim você não vai fazer essas fotocópias pra mim? Hã? Sabe, eu tô pedindo as minhas contas, vou me embora. Eu não gosto de fazer preto, esse lixo, essa bosta. Tu tá pedindo as contas? Por quê? Entendi, meu amor. Eu vou curtir a vida, eu vou ser feliz. Adeus, seu Leonardo, adeus. Isso é um absurdo, Johnny, isso é um absurdo. O Odinei tá estranho hoje, hein? Anda, meu! Vamos! É pra hoje, porra! Vou até colocar um som, essa filha do caralho aí. Seu Leonardo daqui a pouco liga pra mim, meu Deus do céu, brother! Não dá, tô meia hora aqui nessa merda desse trânsito, vai! Ué, Flamengo é aqui, caralho! Que merda, né? Vou até ligar um som, meu. Ox! Altas barbaridades. Essa aqui mesmo. Ah, tu tá dando, vem com a. Vai! Tu tá dando. Outra, vamos mudar outra, pra outra rádio. Isso aqui.
A baby of me down, down, all the round, has and berry now, now. Hello, woo. As down, you down, down, round, around, zip around. Woo! Sai na frente! Vai pro inferno! Ô, ô, seu Leonardo! Tô quase chegando! Fui entregar agora há pouco um negócio lá na casa de materiais de construção. Fui lá buscar. É que tem um caralho na minha frente que eu não saio esse demônio. Tô quase passando por cima. É uma velha. Puta que pariu, vó. Que merda, Leonardo. Tá bom, tá. Ó, tchau. Tchau. Sai na frente, imundícia. Vamos, meu Deus. Seu bunda mole do cão. Não sabe dirigir e vai pro inferno. Tá nada que eu tô. Meu Deus do céu, não aguento mais a gripe. Vou até escutar uma musiquinha. Vai fechar a mão, quer chuva a boca do meu corpo sexual. Ah, vou ligar aqui. Cadê um negócio pra atender agora? Alô, Tereza. Tereza. Eu aqui tirando roupa pra lavar e tem sempre um pra me atentar hoje. Tão me ligando, quem é? Ah, Credionário pra variar, né? Nunca vi disso. Alô? Credionária? Ô, guria, o que que queres? Vais vir aqui em casa hoje? Oi, olha só. Eu não vou poder ir na tua casa, eu tenho que ir lá na... Encontrei uma... Não é pai de santo, não é espírita. Uma cara de carta na mão, sabe? Aquelas cartomantes ciganas, sabe? Eu vou lá, tu quer ir? Não, guria, tás gripada, nega. Pois é, guria. Pensei que ias vir aqui em casa hoje. Então, fazer o quê, né? Então tá. Ah, tu vai num... Uma cicana cartomante? Ah, então tá bom. Ela não cobra carta, não, guria. Vou contigo, vou sim. Vou me arrumar aqui e já vou. Então tá, amiga. Beijo. Então tá bom. Mas eu vou desligar aqui pra me preparar. Tá bom? Tá ótimo. Tá, beijo. Ah, essas guria peste que não fazem nada aqui em casa, né? Ô, Jusileia, tô saindo, vou pra Crediomar em lugar. Mais tarde eu venho fazer janta pra vocês, tá, Vanessa e Jusileia? Vocês se cuidem. Tá bom, mãe, nós vamos esperar você. Tchau.